Fala galera, tudo bem aí? Galera, tô trazendo um vídeo pra vocês, galera, nesse vídeo eu vou estar fazendo o favor do Calcal 310 escrever um comentário pra mim no vídeo, como fazer o portal do fim. Ele escreveu, agora eu quero ver você enfrentar o dragão do fim. Eu vou fazer esse favor dele. Eu coloquei esse pedaço de madeira, caso se eu quero voltar pra vida real. Por causa que tá no meio do lugar onde a gente nasceu. Galera, se vocês gostarem desse vídeo, não se esqueça de se inscrever no meu canal e compartilhar com seus amigos que estão embora pro vídeo. Temos que explodir todas essas coisas, porque isso aumenta a vida do dragão. Eu já volto quando explodo. Pronto, explodi todos. E quando explodi o último, acabou com a vida dele. Ai, quase, né? Eu coloquei a fiação dele, tá 13 de danos. Parece que esse dragão não vai nem morrer. Então quase tá acabando com a vida dele. Conseguimos, gente! Derrotamos o dragão! Se o Calcal 310 viu esse vídeo, espero que ele tenha conseguido isso. Galera, quer que eu ensine pra vocês como tá invocando o dragão? É assim, gente. Vocês têm que pegar essa coisa daqui, o cristal do fim. Acho que é. Vocês colocam no meio do portal. Bom, quando você ativa de novo, quando invoca de novo o dragão, o portal vai desaparecer. Se você explodir os cristais, o portal volta. Olha só.
Ele vai restaurar os negócios do dragão para poder voltar à vida. Bug. Vamos encontrar o portal da cidade do fim. Achei. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa o like e não se esqueça de se inscrever no meu canal. Ufa, é quase uma cruz, gente. Então, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like e não se esqueça de se inscrever no meu canal. Então, fui. Valeu. Adeus. E também valeu.